E segundo, agradecer ao professor Preto por essa parceria, né? O Rucungo e Nagô, né? E sempre vai ter, né, professor? Com certeza. Sempre nós vamos estar juntos, né? Misturados, né? Com essa mesma pegada. Sempre precisar, professor, nós estamos aqui, viu? E sempre ele vai estar me ajudando também, porque, como eu falei pra ele, não, é a primeira vez também, né? Não tem um assim, né? É por causa do tempo, né, professor? E tá, a gente tá pesquisando, né, a origem, né? Por isso que a gente ficou um pouquinho retrancado, mas é isso aí mesmo, né, como ele falou. Então, se você for pro banheiro, você leva o seu celular e pesquisa, né? Se você estiver fazendo qualquer coisa, você tem que estar atualizado, né? Porque se chegar alguém e pergunta aí e você não souber, né? Mas é assim mesmo, né, professor? A gente vai aprendendo, com o tempo a gente vai aprendendo, né? Porque a gente, nós só ensina, né? A gente vai aprendendo com vocês também. Só isso mesmo. Agora, ó, eu quero que todo mundo venha pra cá, aqui. Vem pra cá, vem pra cá. Vai ser uma roda bem legal, mas aquela roda pequena e bem legal. E quem não